O que você testa quando você tem um try catch A maioria dos devs acha que só precisa testar esse trecho aqui. Ó. Então, se você vê aqui, eu já deixou um teste pronto. Ó. Deveria salvar pedido. Então, ele chama aqui é, o nosso fluxo pedido, não né? salvar pedido aqui. Ó. Ele tem uma série de mocks, né? são três mocks que eu tenho que é, injetar aqui. Ó. É, e ele já está dando setup. Então eu dou setup aqui do obter frete, ele vai me retornar 1.1. É, eu crio um cliente aqui do setup do obter cliente também. É, e aí aqui embaixo, ó, eu estou fazendo o um assert desses caras para ver se ele está setando aqui realmente. Né? Então, ele está pegando aqui o número o CPF, o nome do cliente que retorna do obter cliente. É o que eu estou testando aqui, né cliente teste 1, três 3. É, o valor total, como eu disse, com ponto decimal vírgula. E aí, ele está testando aqui e o valor do frete que eu dei mock nele aqui. Estou vendo se ele vai retornar no meu pedido. E depois, no final, eu só dou um verify aqui do salvar para ver se ele chamou o salvar é, com o pedido que é, que eu mandei lá. Nesse caso, não estou nem checando o pedido porque eu achei desnecessário, né? já que ele retorna aqui o pedido no final do método. Né? Então, consigo fazer a checagem dele aqui. Esse teste aqui Ele é correto para a situação. Então, estou. É, verificando se o pedido está sendo preenchido, estou fazendo teste aqui no final. Agora, para o try cat, o primeiro ponto: você precisa testar os cats. Try cat é uma coisa que exige teste. Você não pode deixar o seu cat aqui sem teste. Ah, André, mas é só um cat, ele só vai pegar aqui e vai dar um troll da exceção. Aí volta lá para outra conversa. Se você está pegando a exceção só para dar troll de outra exceção, você está fazendo uma coisa idiota. Você está pegando um erro e está transformando em outro erro. Não faz sentido fazer isso. É, lembra, o era para fazer alguma coisa. Então, o que você tem que testar quando você tem trycat? Você precisa testar aquilo que aconteceu no catch às vezes você tem aqui, como eu disse, ah, preciso gravar aqui no meu, na minha tabela de log que aconteceu um erro. Beleza? E aí aqui no seu teste você vai verificar é, se ele chamou o seu mock de log. O catch é um desvio de fluxo e todo desvio de fluxo do, da sua lógica precisa ser testado, sim, porque senão você não sabe se isso aqui está funcionando. É, se você, de novo Vou, refri... Vou forçar bem esse ponto aqui, porque é para você não fazer mais. Se você só está dando troll new exception aqui, você está fazendo a coisa errada. Isso aqui, 99,9% das vezes, vai estar tá errado. Se você... Se você não faz nada no cat, certeza que está errado. Não tem sentido você fazer isso. Você pega o erro e dispara outro erro. Não. É porque você fez alguma coisa. Se você fez alguma coisa no catch, você precisa testar. Então. É, não esquece disso, anota é importante. Cat é desvio de fluxo. Desvio de fluxo, como qualquer outro, como um if, como um loop, precisa ser testado. Sempre precisa ser testado.